faça o que eu faço. Precisa rever o seu dia a dia. Condenar e fazer igual é exercitar a hipocrisia. A hipocrisia. A hipocrisia. A hipocrisia. Se no troco errado você quer consertar, devolve aquele um real que veio a mais. Se for a fila da vacinação pra ir passear, se tudo isso você faz, os políticos que estão ali, você merece a hipocrisia. Você merece a hipocrisia. Você merece a hipocrisia. Estão nem aí. Boa noite a todos. Eu sou Fernanda Rosa, ele é Matheus Costa. Nós formamos o Duo Acorda em Si. Olá. Estamos muito felizes de estar aqui no Teatro Municipal de Itajaí, participando do festival, com o nosso queridíssimo parceiro, Rodrigo Godim Paiva, mestre. Uhul! Obrigado, o prazer é todo meu de estar com esse duo maravilhoso, Acorda em Si, nesse festival tão lindo. Obrigado. Né? E é praticamente a estreia do nosso novo show, que chama As Paredes Têm Ouvidos. E, como a Fernanda falou, né? Estamos aqui no Teatro Municipal de Itajaí, tocando para as paredes, para a equipe técnica e para vocês que eu sei que estão aí nos espiando. E para continuar, então, o show, a gente vai tocar uma canção do Silvio Manzani, que é uma preciosidade, mas que roubamos para nós. Com quem não...
quanto quer que tem. Se a roda cresce, seu gigante velém, faz outra roda pequena no meio e vem. Que a solidão não convém. Entra na roda, meu bem. Cuida que o amor nos mantém. Essa canção, Ninguém Solta a Mão de Ninguém, ela foi criado um videoclipe através dos nossos ensaios feitos à distância. Que logo que aconteceu a pandemia, nós e o Rodrigo fizemos várias músicas, vários vídeos para reunir esse repertório que vocês estão ouvindo. Então, se quiserem assistir, vai lá no YouTube do Acorda em Si ou do Rodrigo Gudim Paiva. Eu estava lembrando agora, sabe, a gente estava conversando, né, com a Bárbara e com a Giane, né, e eu falei para elas que um grupo, né, que toca muito tempo junto tem que se aturar, né, e a verdade é que quando um grupo de artistas, quando passa um tempo ensaiando, viajando, fazendo música por muitos anos, se torna uma família. E hoje a nossa família é uma nação. E cada família tem suas histórias. Tem famílias com pais ausentes, pais presentes e pais nem tanto. E há uma carência dos dois lados, do grande e do pequeno. Seria o egoísmo a voz dessa carência? Apesar de todas as divergências, a minha família é o meu chão. Teu abraço, encontrei meu chão.
folha solta enfeitando o ar. Navegando vou, vida, rumo incerto. Teu olhar farol clareando o mar. Vai ser dele. Mas antes, queremos que ele saiba das raízes que nos sustentam, que é a nossa família. Sabe, quando eu era criança, eu lembro que na escola, costumava ouvir a professora falar assim, sobre a origem, né, de cada criança, perguntar, né, a tua família, de onde é? E era comum ouvir as crianças falando: a minha família é francesa, minha família é italiana, minha família é alemã, a minha família é europeia. E que me vem agora pensar, e os povos nativos, os povos indígenas que moravam aqui em Santa Catarina, que viviam aqui, dizem que desapareceram da ilha de Santa Catarina. Será? Contemplam os restos de vida.
Sabe, eu tive na minha cabeleireira e ela falou para mim sobre uma mecha de cabelo crespo que eu tenho na lateral da cabeça. É algo que meu pai também tem. E quem não tem, né? Gerou uma confusão lá em casa. Eu acabei perguntando para uma tia que sabia da história da família, e ela me contou que meu tataravô era francês e ele era padre. Um belo dia ele se apaixonou por uma freira e foi condenado pela igreja. Teve que fugir, se esconder, e o lugar mais seguro que ele encontrou foi dentro de um navio desses que vinham para a América, né? Os navios levavam muitos dias para chegar aqui, então ele se escondia, e à noite, quando todos dormiam, como um rato de porão, ele ia roubar a comida da cozinha para poder comer. Só que ele também foi descoberto. Então, a pena para ele foi ser jogado no mar. A sorte que o navio estava passando pela costa do Brasil, e ele foi salvo por um pescador aqui de Biguaçu. Então, ele foi ficando e ficando, e se apaixonou pela filha desse pescador, que virou minha tataravó. Esse pescador e a filha são negros, eram negros. E eu lamento imensamente não saber a origem desse lado da minha família. Máquina que lhe mantém.
Salve Marcelo Portela. Grande compositor. Pronto aí, Rodrigo. E salve também as bailarinas Simone Fortes e Saman Belisário. É verdade. Ok. Goiaba, goiabinha, goiabão. Manga, manga. Goiaba, goiabinha, goiabão. Manga, manga. Goiaba, goiabinha, goiabão. Manga, manga. Goiaba, goiabinha, goiabão. Abacaxi, ticum. Goiaba, goiabinha, goiabão. Manga, manga. Goiaba, goiabinha, goiabão. Manga, manga. Goiaba, goiabinha, goiabão. Manga, manga. Goiaba, goiabinha, goiabão. Abacaxi, ticum. Goiaba, goiabinha, goiabão. Manga, manga. Goiaba, goiabinha, goiabão. Manga, manga. Goiaba, goiabinha, goiabão. Manga, manga. Goiaba, goiabinha, goiabão. Abacaxi, ticum. Fazendo uma salada mista, bem gostosa.
de mais 3 frutas para incluir nessa salada. Alguém aí da técnica se oferece? 3 frutas, vamos lá! Jabuticaba? Elaine, que fruta? Salada bem colorida é muito mais saborosa, não é mesmo? Diversidade é realmente o que a gente precisa. E a gente está indo para a penúltima, né? Penúltima música? Isso. Bora lá, então. Francis, abre um pouquinho o retorno da Fê aqui para mim. Um pouquinhozinho. Pequenas canções me fazem feliz. Naquele minuto, esqueço do porvir. Ouço e penso, não vou deixar a peteca cair. Então eu seguro a minha onda, pego o jacaré, surfo na crista. Olho pro horizonte que me diz, não desista. Tem dia de chorar pitangas, tem dia de pagar o pato. Tem dia de chutar o pau, tem dia de chuva, tem dia de sol. E é aí que eu volto, dou um passo pra trás, miro no alvo e bola pra frente. Tá tudo tão diferente, às vezes água, às vezes vinho, às vezes eira, às vezes beira. Não é o gongo que vai me salvar, mas eu ponho a mão. Aumento o som e lembro. Vai passar.
canta, seus males espanta. Água mole, pedra dura, tanto bate até que fura. A esperança é a última que morre. E amanhã vai ser outro dia. Vai passar. Vai passar. Quando a gente senta durante muito tempo no fundo do ônibus, acha que lá é o seu lugar e para de lutar. Mas a arte resiste. Estamos aqui buscando ressignificar os nossos valores e tentando encontrar um lugar nesse novo mundo. Até mais. Cada dia. O que você tem medo?